Comercial, bom dia. Rita Rogeroni consigo, de segunda a sexta, entre as 11 e as 3 da tarde. Venha daí pela frente a melhor música de 2000 em diante. E hoje está um dia incrível para pôr os ténis a andar. Esta música tem a energia certa para os primeiros 100 metros. Rádio Comercial.